Boa noite, muito obrigado. Boa noite, somos a Carmã. Essa primeira música se chama Dançando as Baleias, né? Ela foi inspirada do
do canto das baleias que a gente usou aqui no sampler. Todas as músicas que a gente vai apresentar hoje à noite são músicas do nosso primeiro álbum, que a gente lançou faz alguns quatro meses, mais ou menos. O álbum está aí também, ele está aqui na nossa frente, no meio do palco. Ficou bem bonito. Seguimos aí. A gente está, na real, reproduzindo o álbum numa outra versão, né? Tocando as músicas na mesma ordem que o próprio álbum, mas como também música improvisada, cada vez que a gente toca as músicas, elas ficam um pouco diferentes, né? Seguimos com a segunda faixa, chamada A Saga de Mokujin. Ela foi inspirada de uma personagem do Tekken. Que é Mokujin, que é um boneco de madeira. Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
Senhoras e senhores. Não, tô brincando. Bom, muito obrigado. Essa é a segunda música que a gente tocou, a gente falou que era Saga de Mokujin, é uma música sobre videogame. E essa música agora que a gente tocou se chama Timo. E ela é o nome, né, homônima de um... Será que eu posso levar até ali? Acho que eu posso, né? Ela é homônima de um compositor que o Ivan gosta bastante. E ela tem uma... a composição é parecida com as músicas que esse compositor que o Ivan gosta são, né? Então, agora a nossa próxima música que a gente vai tocar se chama Vostok 1, que é o nome da primeira espaçonave que levou o ser humano e trouxe de volta, né? Tranquilamente ao espaço, né? Que foi o primeiro cosmonauta, chama Yuri Gagarin, foi o russo. E enfim, dentro de um monte de falas emblemáticas que ele falou, assim, uma foi que ele disse que a Terra é azul, bem na época da Guerra Fria. Então a galera meio que pegou mal assim para os russos, né? Mas daí a gente quis retratar nessa música. A composição é do Gustavo Schutz, que é irmão do Felipe e do Ivan. É uma música sobre a contemplação do pôr do sol atrás da Terra, assim, como se fosse a primeira vez que uma pessoa viu isso, né, na órbita, fora de órbita terrestre. Então, muito obrigado.
Obrigado. Essa música é Vento do Leste, que a gente se inspirou de uma festa oriental, como o Rafa sempre diz. Seguimos com mais uma música chamada Bags Killer, que ela trata o tema da programação oral, que a gente sempre aproveita essa música para homenagear o nosso ex-guitarrista, membro da banda também, o Lucas, que foi lá para estudar na Alemanha. Então, cada vez que a gente, essa música foi uma ideia dele, uma composição dele, e do Rafa também. Daí a gente sempre aproveita para mandar um oi para ele. Ele foi um membro bem importante na construção desse projeto, né, desse CD, desse álbum Travessia. Thank you.
Muito obrigado. Na bateria, Rafael Miller. Podem aplaudir de novo. Merece. Seguindo aqui na ordem, Felipe Schitz, em contrabaixo acústico. Parabéns. Aqui do meu lado, Edu Moro, na guitarra. O último que entrou na banda, né, substituindo justamente o Lucas, que agora eu conheço. Não era tarefa fácil, mas tá levando isso a sério. Aqui, aí atrás, né, a gente tem três parceiros também nas projeções, que tudo que tá acontecendo aqui na tela é feito ao vivo também, né, tem improviso junto com as músicas, feito pelo Henrique Fagundes, que tá aí atrás. No som, a gente tem o Marcelo Bulum, nosso querido. Na luz, Carol Zimmer, obrigado, sempre aí. Obrigado a todos vocês por estarem aqui num dia de chuva. A gente está bem feliz de ver a sala bem cheia, não, bem legal. Primeira vez pela gente no teatro, assim, aí um passo. Eu vou falar meu nome também, né, já que tava... Quase esqueci, já ia falar de outra coisa. Eu sou Ivan Etienne. Obrigado. Obrigado. Esse é um projeto, a Carmana, né, que começou faz um ano e meio, mais ou menos. Aproveitando para contar a historinha, para quem não conhece, vários daqui já conhecem daqui. A gente se encontrou com o Felipe e falou, vamos fazer alguma coisa, vamos se juntar para criar umas músicas ou para tocar. Aí éramos nós dois, aí daqui a pouco a gente encontrou outro baterista, não conseguiu, aí daqui a pouco a gente se encontrou lá, já éramos nós três. Tinha o Guto, o irmão do Felipe também, que fez o início da caminhada com a gente no início do ano passado. E é um projeto bem bacana, estou bem feliz de participar disso, porque tipo, várias coisas tinha na cabeça fazia vários anos, assim, músicas, referências e coisas que eu queria fazer, trabalhar com projeção, usar esses equipamentos eletrônicos no meio de uma coisa instrumental. Estou bem feliz de ver isso acontecendo na forma desse CD e desse show que a gente está fazendo, né? Eu convido vocês a levarem a nossa música para casa, se gostaram. Tem o CD aqui à venda. E para quem não levar o CD, ele está também nas todas as plataformas digitais, no Spotify, no Deezer e tal. Carmã com tio no A no final. Nas redes, acompanhem também, divulguem para os amigos, para ficar cheia mesmo na próxima vez aqui. Carmã Quartet no Spotify, não, no Insta e no Facebook. Terminou os anúncios. A gente vai tocar uma última música, né? Que é a última faixa do CD. É rápido, né? Meio mais intenso. Se chama Seu Boneco, a última faixa. Aproveita. Thank you.
Thank you.
Obrigado.